rajada não. Vai dar intermitente, um de cada vez. Se você quer abrir para botar um encontro homem, ou não? Aí aqui ó, depois que bota o carregador, aí tu fecha assim. Aí ela carrega, vai com a agulha? É, ela carrega. Aí você escolhe onde que você quer. Ativo de cada vez, ela dá pau. Aqui sai três. Aqui dá rajada. Acabou. Hã? Jogou pra aqui, pessoal. Depois que você. Tá vendo aqui ó? Quer atirar assim? Se você botar ela, é melhor porque é assim. Aqui ela fica firme. É assim? Então tá. Então olha aqui, vou botar o carregador. Tá? Aí aqui, ó. Não sei, dentro do gatilho. Carregada. Aí você. Bota aqui, você vai querer dar um de cada vez. Puxa primeiro ali. Não, aqui já tá. Segura aqui, Will. Segura aqui. Mais um de cada vez já tá certo. Segura aqui. Não, aí aqui vem aqui. Sempre apontando pra lá. Vai. É. Ó, aqui tranquilo. Só que pra mirar. Não dá um recuo forte, não. Nem acertei lá, né, mano? Vou virar pra você. Ela vai dar 3 tiros de cada vez. E agora? Não, se botar aqui vai acabar com tudo. Carregador, tu dá de novo, aí eu vou pionzinho do lado. Vai então. Vou botar o outro. Esse lá vai ir para fora. Só o intermitente? Pode, não, tá. Então tá aqui, ó, tá no seio. Vai filmar? Tá filmando. Eu vou tirar do outro lado. Peraí. Aqui é só bater com a mão. Yeah. Aí tá intermitente. Ah, pera aí, deixa eu virar aqui. Vai dar 3. Foi? Hã? Não, acho que travou, né? Travou. Pera aí. Deixa apontada pra lá, Luiz. Acho que tem munição aí pra ver. Esse é o semi-automático dele. Bota aqui. 3.
Vira lá pra cima aí. Pera aí. Pera aí, deixa eu botar só aí. Só faltou botar a cara do Lula. Só faltou botar a cara dele aí. Aqui, deixa eu tirar aqui. Olha o que que deu aí, né? O projeto saiu, né? Só que ela travou dentro do... Aqui, esse daqui, ó. Ele é um pouco pesadinho. Vou dar uns dois tiros com ele, só pra tu ver, esse aqui é diferente. Aqui, ó. Voltou. Tá Dedo no gatilho. Eu sei. Pode pegar sim.